te mostrar hoje uma opção de massa de pizza muito fácil para você fazer uma pizza deliciosa, gente. Muito fácil de fazer mesmo, em poucos minutos. Nós colocamos uma frigideira no fogo médio e vamos esperar aquecer. Aí, gente, quando você colocar assim a mão por cima, mas não encosta na panela não, tá? Senão você queima. Você sentindo assim o calor, ela já está aquecida. Nós colocamos um fio de azeite de oliva ou de óleo de cozinha. Mesmo a panela sendo antiaderente, eu gosto de colocar um fio de óleo de azeite de cozinha, tá? Que a panela antiaderente, depois de muito uso, ela vai perdendo um pouco da aderência. Então, para garantir, eu gosto de colocar. Aí você retira o plástico da massa de pastel, vê se está sem o plástico, ó, e coloca na frigideira. Vamos aguardar uns 2 minutos, mas não sai de perto não, senão pode queimar, para dar uma pré-cozida nesta massa. É bem rápido mesmo. De vez em quando você vira assim para ver se já está no ponto. Ela vai ficar um pouco dourada. Você pode fazer na panela comum ou então na panela antiaderente. Qualquer que seja a panela, eu gosto de untá-la. Aí, gente, já está no ponto que nós queremos, olha. Agora no fogo baixo, é muito importante abaixar o fogo, tá? Deixa no fogo bem baixo. Nós vamos montar a pizza aqui na frigideira mesmo. Então, nós vamos colocar o molho de tomate. Você pode usar o ingrediente de sua preferência. Você vê na geladeira lá o que você tiver e você gostar de colocar na pizza, você coloca. Pode colocar pimentão, calabresa, outros tipos de queijo. Espalhamos bem o molho, por isso tem que ser no fogo baixo, senão enquanto estamos fazendo aqui a montagem, pode queimar. A mussarela você pode colocar ela em fatias. Pode colocar a mussarela ralada, aquela está desfiada. Então você cobre assim o molho de tomate todo com a mussarela. Você pode usar o queijo de sua preferência para fazer essa receita. Aí, ó, a camada de queijo já está pronta. O tomate também à vontade. Vamos colocar somente uma fatia. Colocamos a cebola. Agora colocamos mais uma camada de queijo. Pode colocar azeitonas, ketchup, calabresa, frango desfiado, fica muito gostoso. Agora vamos colocar o orégano. Nós esfregamos assim, ó. Vai soltando aquele aroma delicioso do orégano. Agora nessa parte aqui, nós vamos tampar. Mas você pega uma tampa menor, tem que ser uma tampa menor para abafar bem a pizza. Não pode ser a tampa da frigideira própria, não, porque senão vai ficar assim, ó. Tem que ser uma tampa pequena. Sempre no fogo baixo, nós vamos esperar aqui uns 3 minutos até derreter o queijo. Pode ser uma tampa transparente ou não. Depois de 3 minutos, você dá uma olhadinha e vê se está derretido o queijo. Se tiver, já pode tirar. Aí, gente, deixamos 3 minutos. Aí, você derreteu o queijo. Está pronta a nossa pizza. Agora vamos fazer mais algumas, que nós nunca fazemos uma só, não, que é muito gostoso, gente. Agora ela continua no fogo baixo até você terminar de fazer as pizzas. Aí o mesmo procedimento, você unta a frigideira. Você tem que olhar bem para não colocar com plástico, que vem o plástico nas divisões da massa. Coloca aqui, ó, no fogo baixo, espera dar uma pré-cozida na massa. Depois viramos do outro lado e colocamos os ingredientes que você tem em casa para fazer a sua pizza. Vamos fazer algumas aqui, depois mostramos para vocês o resultado final. Agora vamos decorar o nosso prato. Olha que bonito que ficou nossa receita, gente. Cheirinho bom, muito fácil de fazer, não vai ao forno, mas se você quiser fazer no forno também pode, tá? Mas na frigideira é bem rápido, gente, vocês viram? Não tem perigo de queimar, que está no fogo baixo. Você pode fazer para vender, para consumo próprio. Para você que quer um lanche bem rápido, esta é a opção. Agora nós vamos partir para vocês verem como ficou.
deliciosa, gente. E você pode colocar os ingredientes que você tiver em casa ou você gostar.